Τι θα μείνεις εκεί, βέ! Essa é minha. Pra arma mista, só não sou nem X, né? Os caras não estão me vendo mesmo, hein, pessoal, velho? O cara morreu, velho. Que isso? Tá tudo em louco, velho. É bot? Não é bot. Mas não, sacode aqui, mano. Sacode é legal, né, mano? O cara que vai me atirar é muito pior. Matei um. Ai. Deixa eu me aqui, ó. Matar mais um brother. Eita, pô, tem um material, tem um material. Matei. O cara tá de hack, velho. Eu rodei a Spider. Adoro. Mata o cara ali, em vez de me matar, ô sofrido, Anya. Marreu. Eu nunca vi você também pra nós. Ah, foda-se, mano. Eu matei, caralho. Foda-se. Chupando é muito melhor. Chupando é muito melhor.